Eu só queria saber as respostas. As perguntas por trás desse jogo insano. Você se lembra de quando veio pra este mundo? Eu acho que é verdade que ninguém mais se lembra. Só que... Corre! Corre! Uma vez que você cruza a fronteira, não tem como voltar. Sua única opção é participar do jogo. Fala quem são vocês, afinal! Quem somos nós? Somos os verdadeiros cidadãos desse país. E se vocês conseguirem vencer todas as cartas, talvez a gente consiga voltar pro nosso mundo. Vamos nos divertir. Já estou esperando vocês. O que a gente vai descobrir quando eles acabarem? Ares, o mundo real era tão bom assim pra você? Eu só tô viva aqui e agora, porque eu fiz o que foi preciso pra continuar viva. Tudo o que eu quero é ir embora dessa terra, com as pessoas importantes pra mim. Estamos diante de um caso de uma vida se defendendo da morte. Eu peço que decida se essa vida tem algum tipo de valor. Eu vou voltar pra casa. Talvez não haja nenhuma esperança aqui. Então tá legal. Eu aceito o desafio. Se a gente não se livrar logo dele, todo mundo vai estar em perigo. As pessoas já estão começando a perder o seu controle emocional. A resposta é tão importante assim. Eu não conheço o valor da vida e nem o seu significado. Então essa é a sensação de ficar à espera da morte. Tá chegando! O Zog! Bem-vindos à última arena de jogos. Se a gente vencer todos os jogos, a gente vai voltar pro mundo original? Se quiser saber a verdade, primeiro de tudo, te ensino uma competição.